bloquinho do Vovô Anésio chegando. Eiva. Oh, devagarzinho, hein? Aí, ó. Vamos lá dentro, lá, ó. Olha lá. Obrigado, viu? Valeu. Agradecer toda a Polícia Militar de Rincão. Vovô. Claro, claro. Opa, junta aí, ó. Cadê o seu celular? Ah, tá aqui, cara. Mas... pega aí. É porque aí você guarda depois, né? Eu viajo muito, a turma pergunta muito assim. Eita. E aí? Beleza? Desce aí, hein? Desce aí, passa aqui. Tudo bem? Para aqui. Ó o vozinho. Ei, bloquinho do Vovô Anésio começando, gente.